moto, logo segura. Segura, para ver a vocês. Vira para a esquerda. Larga. Volta. Agora aí, você vai para a resta direita.
longa. Aí já. Fica com o longa, longa, salto. 50. Direita 5. Esquerda 5. Para a direita 5. Para a esquerda 6. Thank you.
Paulo.
Thank you.
Mata. Direita esquerda, Formosa. Esquerda 4, Formosa. Reta. Direita 4, Formosa. Vira no meio para a esquerda. Thank you.
Thank you.
4, para ver 6, toca a boca, meio, boca para a esquerda, para a direita, toca a boca, I'm not gonna lie.